Grande Deus, soberano Pai, Senhor Jesus, obrigado pela chuva, por tudo, e está aumentando as águas, Senhor Jesus. Muito obrigado. Ó, as barragens estavam secas, os rios estavam secos. Muito obrigado por tudo, Senhor Jesus. Obrigado que o Senhor venha guardar as famílias, livrando os pedregal, levando tudo que não presta. Em nome de Jesus, santo, santo, santo é o Senhor. Muito obrigado, Senhor Jesus, por tudo. Glória a Deus.